esclarecimento, muita gente não sabe o que é bruxismo. O bruxismo, para esclarecimento, é um movimento voluntário ou involuntário, né? Quando o paciente está acordado, em vigília, ou noturno, quando o paciente está dormindo, que é um hábito repetitivo, um movimento que prejudica, que sobrecarrega o uso da estrutura que serve para falar e mastigar. É um desperdício de energia, basicamente. E por sobrecarregar, fazer uma parafunção, uma função que é exagerada, ela prejudica, porque tudo que leva a uma sobrecarga de uma certa estrutura gera uma dor, gera uma fadiga. Então ele gera algumas dores que são enquadradas da disfunção temporomandibular. Então os sintomas, elas são muito próximas, mas um não significa outra coisa.